E agora eu vou até pegar a pauta com o Vicente aqui, que a gente tá meio limitado de câmera, tivemos uns problemas técnicos, mas agora vai andar. E o barulho, né? Ignora o barulho. Ignore o barulho, por favor, que aqui o escritório tá em reforma. Como é que tá o som aí do... Como é que tá o som, pessoal? Tá tri? O pessoal que tá A Jenny ouvindo tá aí? escutando, acho, né? Jenny? A Jenny tá escutando? Deixa eu... Ô, meu, eu vi o vídeo, parecia estar um pouco travado aqui no celular, não. Pelo YouTube. Não parece, não. Parece, né? Tá meio travado. É, os caras estão tipo robôzão, tá ligado? Aparece no YouTube mesmo, tá ligado? Tipo, aí não vai aparecer, eu acho, vai ser no YouTube mesmo. Muito bem. Já tive confirmação de que o áudio está ok. Vamos lá então. Muito boa noite, pessoal. Estamos aqui de novo. É, quem nos acompanha, a gente está enfiando a cara na internet, enfiando a cara no mundo das mídias, sei das lá. Mídias e fazendo o nosso caminho. Batendo um papo sobre música eletrônica e os seus processos. Isso aí. E aí, então, hoje eu trouxe um outro grande parceiro meu, o seu Vicente. Seu Vicente. Também... Vicente Santana. Esse gente... é o meu nome artístico mesmo. Ah, começamos a produzir junto. E aí, eu fiz então uma caixa de perguntas no meu Insta. Aí tive algumas... reuni algumas perguntas, tá? Tinha algumas perguntas meio parecidas e eu optei por reunir nas mesmas, tá? Então, vamos, por exemplo, ter três perguntas que vão estar na resposta da mesma pergunta aqui. Então, vamos lá. Seu Vicente vai me ajudando a devagar aqui, pelas... Na companhia do Ryan? Na companhia do Ryan, seu Ryan também, estava aí, o Dark Suit. Tá no, hoje ele é o suporte. Próxima vez eu vou ser o do suporte. Então... Manda a primeira aí, vamos pra gente primeira. Debater. Vou primeiro, a primeira é a seguinte, fala sobre discotecagem. Preciso entender a estrutura da música? Eu posso começar dando um adendo aí? Por favor, por favor, fica à vontade. Eu acho que sempre é bom tu conhecer as músicas que tu tá tocando e principalmente no Record Box dá pra marcar os tempos dela. É muito bom também pra tu fazer misturas na hora de tocar no teu set, entrar em breaks ou em drops, fazer essas misturas todas. Então eu acho que é essencial tu conhecer a música, pelo menos dar uma treinada em casa antes, tocar um pouco antes em casa também, e não sair, tipo, primeira vez que tu tocou na festa, assim, a nada, às vezes pode dar ruim, sem tu conhecer a estrutura da música. Então eu acho que é bem importante tu conhecer a estrutura. Isso. E aí... A estrutura é essencial, conhecer a estrutura da música para fazer mixagem de música eletrônica. Porque a música tem início, meio e fim. Então, conhecendo a música, tu sabe onde é que é o melhor momento para trocar de uma para outra, né? Então, na música eletrônica, normalmente a gente mixa o fim de uma música com o início de outra. E aí o DJ tem a sua versão estendida, né? Então quem já toca, quem toca e tá produzindo já deve saber. A diferença, tipo, a importância que é na hora do produtor sempre, normalmente o que as pessoas escutam é o rádio edit, que não tem a introdução. Isso, é a batida. Versão mais curta pro rádio, né? Então ela tem só o essencial, tá? É a música mais reduzida possível. E aí a versão extended. Então essa versão extended, ela só tem algumas vamos resumir a... um termo mais fácil, ela tem um tempo a mais de música só, com um pouquinho de encheção de linguiça para ter o tempo de fazer a mixagem, tá? Mas, dependendo... algumas músicas, alguns produtores fazem uma versão para pista e uma versão para rádio da mesma música, né? Tipo, isso, mudando um pouco o drop ou fazendo um pouco mais pesado normalmente. Exatamente. Como, e aí, dependendo do show, às vezes tem shows que o artista faz o chamado do long set.
Do Note. Beleza. Acho que tá. E agora vai. Tu só dá um toque daí pra nós aqui, isso. Acho que agora tá indo. Agora vai, agora eu vou bater. Tá saindo agora? Foi, foi. Resolvi. Tu tirou esse? Tá, tá vindo aqui. Sim, tá virado no. No computador do computador. Nossa, como pega bem, eu acho. Vamos já então. Vamos lá. Já a gente parou? Na parte do. Tava falando então da estrutura da música, né? De entender a estrutura da música. É, tava numa viagem aí. Tava aí, tá. Vamos tentar pegar um pouco andando. Então, a gente parou no. Tava falando do break. Isso aí. Então, shows. Shows de uma hora, o artista vai tentar tocar várias músicas. Então ele não pode deixar a música inteira passar. Vai ser tipo, se tu vai pegar, por exemplo, um festival tipo Tomorrowland, e o cara vai ter uma hora pra tocar, ele vai ir lá e vai tocar só a nata da música, né? Só até o primeiro drop e aí já vai trocar. Então pra isso ele tem que entender onde ele pode trocar a música, né? Jamais vai trocar a música no início da canção. A menos que seja uma que esteja no tom, esteja perfeitamente encaixada com a outra. Que aí tu vai fazer uma mashup, né? Outros 500. É que mas... eles fazem bem no build-up de uma música com o drop de outra. Isso, né? Isso também tem, né? Certo. Mas, não, mas o padrão, né? O padrão é a pessoa. Deu ali o. Começou o drop de uma, o cara já bate o início da outra música. E aí quando acaba o drop já corta, né? Então para isso, resumindo, para isso é essencial, né, conhecer a estrutura da música. Não. Porque aí tu sabe onde é que tu pode e onde não pode trocar. Se tu quiser falar alguma coisa, né? Vai, eu já tocando já fiz muito, muito tipo de mix na hora assim. E eu gostava muito de subir uma build e trazer uma outra junto, sabe? Fazer tipo assim. Às vezes o DJ fala assim, mashup, mas tu vai ver o mashup e, cara, pode fazer aquilo ali ao vivo também. Os caras já vêm do negócio pronto, mas é muito legal tu sentir na mão também e trazer aquilo ao vivo. Então eu fazia bastante isso. É, trazer pronto é como, né? Mas fazer ao vivo o público sente a diferença. Eu achava legal a surpresa, sabe? Tipo, o cara tá indo, daqui a pouco muda a música, entra uma outra, o pessoal já fica assim. Eu acho que a galera que toca tipo o mashup pronto já é tipo o DJ From Mars, tá ligado? Que eles mexem muito, assim, eles tipo, cortam um pedaço da música e botam dentro do drop da outra e fazem um mashup assim, sabe? Tipo, coisas que ficariam muito difíceis de fazer ao vivo, tá ligado? Ah. Tipo, esse tipo de mashup, eu acho que a galera toca ao vivo. Tinha se tocou esses tempos ao vivo também. Só que já era pronto. Mas, respondendo então, sim, é essencial ter uma estrutura da música para fazer uma boa mix. Fazer uma boa mix, né? O que nós temos aí de pauta? Agora, segundo. Segundo item. Segundo item que nós temos, segunda pergunta. Todo DJ é produtor? Todo produtor é DJ? Não. Não. Próxima pergunta. Temos. Então, o DJ é o cara que ele coloca o som na festa. Ele é o cara que lê a galera e sabe o que sabe, ele entende. Se aquele som tá agradando, aquele tipo de som tá agradando ou não tá. Então o trabalho dele é ler a galera e se a galera tá curtindo a festa. E se não tiver, ele tenta ignorar esse som também. Tá tendo uma óbvia. Tá difícil, mas dá pra. Então, nem sempre todo DJ é produtor. E nem todo produtor é DJ. Né? Então, isso é uma coisa bem importante. O DJ, então. O DJ é o cara que. Ele é o cara então, que lê a festa e ele anima aquela festa. Só que as músicas que ele está tocando foi um produtor que produziu. Né? Então, hoje é muito mais comum que o DJ seja produtor, porque ele não, é muito difícil um DJ se destacar não sendo produtor. Antigamente era mais fácil. É, exatamente. Agora fazer música
Com a internet e os equipamentos, tudo ficou mais barato. É, o mercado evoluiu como um todo. Um DJ que não é produtor tem maior dificuldade de ter um nome, né? Fazer o seu caminho no mercado. Todo produtor é DJ? Não. O cara pode fazer música e não saber discotecar. Tipo, vintage foi muito isso, né? Exatamente. Ele era o primeiro produtor, no caso. Nossa, ele era só produtor, E eu também, eu fazia música, eu faço música desde 2009, quando eu fazia rock. E eu comecei a fazer eletrônica em 2016, e eu até então, foi em 2017 que eu aprendi a discotecar e fazer tudo, né? E pra mim foi bem mais fácil, porque aí eu já fazia a música e eu já Já entendi. conhecia a estrutura, né? Exatamente. No meu caso, eu comecei a tocar, e aí eu parei, e aí até hoje eu só tô na produção, porque, que nem a gente falou, na música, na cena da eletrônica, na área da música eletrônica, e DJ, produção musical, tu vai conseguir voar muito mais se tu for produtor, então investe nisso, que vale mais a pena. É, eu diria que é mais fácil criar o seu nome no mercado sendo produtor. E depois virar DJ, que virar DJ, ser DJ depois virar produtor. Certo? Então seria mais ou menos isso. Tem que ser muito diferenciado para conseguir fazer sucesso sendo só DJ. Muito. Tipo o James Hype que começou. Tu tá conhecendo? James Não. Hype? Não, não deu. Ah, ele é um DJ muito foda aí, que ele começou só como DJ e ele faz uns mashups muito louco ao vivo, assim. E agora ele tá começando a produzir. Mas ele É, tem DJ que faz mashup. Que o cara faz um trabalho muito brabo, quatro CDJ ao mesmo tempo, quatro assim. CDJ, é, nossa, trabalho muito brabo, louco. Próximo, então, começar a música pela voz ou pelo instrumental? Agora, então, né, agora a gente vai mudar e a gente vai entrar na parte da produção musical, né? É, por enquanto. É, Depois tem por mais enquanto. sobre mercado, sobre set de discotecagem e tal. Bom, fala aí como é que tu começa, então. Eu começo por onde me der na telha. Tem que ser onde a ideia começa. É, Não exatamente. tem regra. Porque não adianta. Quando a gente faz música ou qualquer trabalho, o nosso cérebro fica. A gente bota as ideias para dentro, consome conteúdo. E o nosso subconsciente fica trabalhando. E ele fica trabalhando dia e noite. E aí chega um ponto do dia que a gente recebe uma informação dele. Recebe uma ideia. É a chamada inspiração, né? É quando o nosso subconsciente, depois de a gente consumir muita informação, ele simplesmente trabalha sozinho e dá uma ideia, né? Então esse é o modo ideal de começar a fazer uma música, certo? Mas esse é o 20%, é o 10% de fazer música. É, e não tem regra, né, mano? Tipo, eu já comecei tipo, fazendo uma música assim, achando um vocal e fazendo a música toda em cima desse vocal, ou começar pela bateria e tipo, fazer uma linha de baixo e começar por aí. E aí achar um Exatamente. vocal que encaixe, sabe? Então, Esse é o 80% ou 90%, eu diria. é o feeling que tu sente, assim, do. É quando tu para pra fazer o negócio. Então tu vai lá parar, tu vai buscar um vocal, tu vai começar com a bateria ou baixo, tu vai tentar fazer, né? Então não existe o melhor, não existe o ideal, né? Existe aquilo que está mais adequado ao momento. Então pode um dia tu tá brincando, cantarolando uma música lá, e aí tu vê que ela é boa. E aí tu grava, bota no programa lá e já sai montando bateria, baixo, e aí por aí vai. Ou tem dias também que tu tá sem ideia, daí tu pega, vai procura uns timbres de baixo lá, vai tocando, vai brincando no teclado lá, que uma hora sai alguma coisa. E aí só vai, né? E aí deixa eu até aproveitar, porque isso aqui tem relação com outra pergunta que está aqui, ó. Como começa a criatividade de fazer uma música? E aí eu escrevi no meu Insta, né, que no universo nada se cria do nada, né? Não, talvez não exatamente as palavras, mas para a gente dar um pontapé inicial, muitas vezes a gente precisa de uma referência, né? Então, não é uma cópia, é uma referência. A gente não é feio, né? Acho que muitos produtores
Mas no início da jornada eles pensam que é feio pegar uma música e ir se baseando nela, mas não é. Isso é usar uma referência, né? E aí, se tu pegar 10 músicas e pegar uma coisinha de cada música e ir colocando na tua, tu cria uma música nova, né? Então, isso é usar referências e se ligando nos detalhes para que tu acaba juntando ali, fazendo querendo ou não, tu acaba fazendo uma coisa nova. Porque isso é com todo mundo, né? Empresas funcionam assim, muitas empresas vendem, elas são tem casos de empresas que elas são uma amontoada de ideias de outras empresas, né? Então, com a música não é diferente. Então, a criatividade, se a música não vier de inspiração, vai lá, escuta uma, duas, três, quatro, cinco, 10 músicas e tenta bolar alguma coisa daquilo ali, sabe? Pega um vocal de uma cantarola, algo parecido no programa lá, vai criando a bateria de outra em cima. E nesse depois de um tempo, acaba que tu pega no embalo e aí tu vai fazendo um negócio teu e tu não precisa mais ouvir outros. Então, acredito que é mais ou menos isso, né? O que tu acha? Não, concordo. E também isso não se aplica só para música eletrônica, né? Em si, se aplica, tipo, para qualquer outro estilo que a pessoa produz. Qualquer outro estilo, exatamente. Isso não é E só para música. a criatividade vem, pode vir. Às vezes a criatividade para fazer uma música pode vir até de outra questão que não seja a música também, né? Sobre as tuas experiências, sobre as coisas que tu vive, do teu dia a dia. Qualquer coisa, né? É, experiência, criatividade, tudo junto. E na questão estrutural ali da música, tipo, nunca começar pela intro. Porque a intro geralmente tu vai montar depois, né? Cara, nunca começa pelo começo. Tu começa pelo break ou pelo drop. Dependendo da tua ideia, se tem um vocal assim mais cantadinho, dá pra começar pelo break. Mas geralmente o drop é o caminho mais assertivo, assim. Normalmente é, porque daí tu faz aquilo ali, tu faz Já o cria drop, o groove, né? e aí tu escuta aquilo ali e aí já te dá um gás, né? Já te dá uma motivação para fazer o resto. E às vezes o que acontece muito comigo é eu vou fazer uma ideia, eu vou começar a fazer isso aqui. Daqui a pouco aquela ideia inicial eu já boto outras coisas e aquilo já cai fora e sai Exatamente, já outra vira track. um negócio e aí o É muito negócio louco. anda com as próprias pernas. É, por isso que eu fazia assim, que de certa forma pensando agora fazia errado, né? Porque eu tinha muita dificuldade de acabar, de certa forma, a música ou dar a continuação para ela, era justamente começar pela intro. E aí, às vezes, tu não conseguia dar aquela energia pro drop, ou ficar uma coisa muito situada, assim. Então, é que nem o Renan falou, o Black Switch, que é bem melhor começar pelo drop, porque já tá. O ápice da música já vai estar ali, entendeu? Aí tu vai construindo todo o break e a harmonia para chegar no ápice da música, que é mais fácil, no caso. É assim. Mas, lembre-se sempre que não existe nenhuma regra nesse mercado e nenhum outro. Cada um produz seu jeito. Não existem regras. Tem uma Existem os pergunta caminhos aqui. mais fáceis para cada um. Fala aí qual é a pergunta de quem, meu último. Jonas David. Ele tava perguntando primeiro se estava bem, tava meio branco aí ele perguntou assim, instrumentos como o bongo, que é o bongo, pode se juntar com EDM? Com certeza. Sem sombra de dúvida. Não tem, Não nada existe. tá errado. Não existe nenhum instrumento. Cara, pensa 15 anos atrás se alguém imaginaria que juntaria um trompete com música eletrônica. Mas hoje é uma coisa já super comum e, Os né? caras usam de tudo, Quase batido. flautinha, Claro, não existe, não cuíca existe também. limite, não existe nada que comunica. Cuida também, exatamente, já Eu, inclusive, esse Jonas dele fez o curso da MEC comigo. Pode crer. Ele é dublagem. Então ele é produtor, ele é do grupo lá. Mas é isso aí, qualquer coisa a gente consegue colocar. E, cara, a música eletrônica é legal porque. É legal, não, é maravilhosa, porque a gente pega uma coisa e vai processando um instrumento, qualquer coisa, e faz um negócio totalmente diferente, tá? É difícil, é um pouco difícil explicar, né? Assim, com palavras, o que pode fazer, porque é tanta liberdade que às vezes a gente não sabe fazer nada. Eu acho que um dos estilos que mais mexe com essas sonoridades diferentes é justamente o que eu acho, né? Na minha opinião,
que também usa bastante sons brasileiros e tal, é o Tech House, pra mim, é uma vertente que eu acho que dá pra misturar muita coisa junto com o som. Sabe, às vezes mais do que um Brazilian Bass ou um Deep House, porque, tipo, eu não sei, acho que é o groove do Tech House, assim, sabe, que tu consegue juntar vários elementos diferentes, sons diferentes, instrumentos orgânicos diferentes, sabe, Na minha opinião, né? Tem outra pergunta, não sei se quer. Fala aí, fala aí. Jair Batista, que é uma pergunta interessante. Quando saber quando a tua música está pronta? Muitas vezes eu vejo as pessoas colorindo mais e mais a música que elas estão produzindo e isso acaba afetando negativamente a música da pessoa. E essa pergunta é interessantíssima. É uma boa. Porque você tem que saber, começando por aí, onde dá o ponto final. Porque às vezes tu fica forçando uma música tanto que ela tava boa e acaba estragando. Exatamente. E aí. E outra coisa. Menos a gente tem que levar. A melhor coisa que tem que fazer. Tem duas coisas que eu sempre. Uma coisa que eu sempre carrego comigo, né? Que é feita melhor que perfeito. E a outra que se encaixa aqui. É, a gente nunca termina uma música, a gente abandona. Né? É. Porque se a gente deixar ela em aberto, se a gente trabalhando nela. A gente não para, a gente vai fazendo, vai sempre achando. Se fechar o programa e abrir amanhã, a gente vai ter outra ideia. Se fechar e abrir semana que vem, a gente vai ter outra ideia. Então, a melhor coisa que tem é, mais uma vez, usar referência. Pega as referências de outras músicas aí que teu som tá saindo parecido e usar mais ou menos em cima. Vai mais ou menos em cima. Às vezes a gente acha que precisa de um monte de coisa na música e não precisa de tanta coisa. É. Muitas vezes é aquela coisa, né? Do menos é mais e assim, isso. Tipo, e até a questão de processamento, muitas vezes é o processamento. A gente fica muito travado no processamento, né? E acaba enchendo de coisa, não precisa de tanta coisa assim, não. Aí tu tira o som cru, tá melhor do que tudo aquilo que tu colocou, né? Quantas vezes? É, mas tá falando, assim, que a gente tá falando esses dias, o segredo pra música, principalmente quando tu vai acabar ela, é na mix, que tu, é aquela coisa, menos é mais, sabe? Que tudo que tu fizer na tua mix de equalização e deixar cada coisinha no seu lugar, a masterização só vai ser um toque, assim, porque se tu começar a encher de coisa, ainda mais masterização. E também, e ainda começa avançando, né? A mix começa na escolha dos timbres. Exatamente. Na escolha dos timbres começa antes já. Junto com o processo de criatividade, não tem como separar eles, porque se tu pegar um timbre de baixo que não combina com um timbre de kick de bateria, já estraga ali o som. Fica muito difícil então, combinar. É, então não tem equalização, não tem compressão, não tem nada que faça que vá melhorar o som depois. Né? Então muitas vezes pode começar ali a juntar. Se tu encontrar os timbres certos que casam um com o outro, tu já resolve ali. Já resolve ali 70% da música. Mas alguma coisa, voltando ali à pergunta de. Como saber quando a música está pronta, é sempre bom também tu, de certa forma, estabelecer um prazo para a música, porque, que nem o Chris falou aqui, se tu deixar a música assim, tu vai. Meio que tu não. Acaba não levando a sério também a música, de certa forma, e tu vai deixando, vai empurrando, vai começar outro projeto, e quando vê, já tem quatro outros projetos na frente, então a música está fazendo parada. E é isso que dá uma outra coisa. A gente, a melhor coisa que a gente tem que fazer. Já a gente tem que fazer, se habituar, começar o som e terminar ele rápido. E começa um e termina outro. E vai. Terminar, apesar de depois terminar. E se a gente começa a deixar som inacabado, a gente daqui a pouco tem o nosso computador cheio de música e a nossa mente, querendo ou não, na nossa cabeça, ter um projeto inacabado é um problema. Né? Porque isso não adianta, o nosso cérebro funciona assim. Se a gente começa a fazer muita música inacabada, é que nem a gente, sei lá, às vezes o cara tem outro projeto de vida inacabado também, e a gente acaba transpondo isso para outras coisas. Então, isso é até um exercício para a vida, né? Finaliza o som, porque aí isso tu vai acabar realizando teus outros projetos. Mesmo se o som ficar uma bosta, o que vai muitas vezes, exatamente. No início termina, não dá nada. Mas e fica mesmo, e não dá nada. A melhor coisa que tem é passar 2, 3 anos e tu ouvir aquele som e pensar que ele era uma boa. Bem melhor. Ah. Essa é a melhor coisa. E dica assim, do menos é mais, assim, minimalismo. Cara, às vezes só o equalizador resolve, não precisa botar, não precisa saturar nem comprimir, é só o equalizador. E a dica master, assim, é tu focar no teu low end,
e fazer um low-end que tenha punch, exatamente. que não tenha sobra, e deixar o low-end só por baixo pro kick. Só o resto tu corta tudo, É, isso e é mesmo importante. assim, às vezes ainda tem sobra, tu vê assim, parece que o sub ele tá espalhado assim pela sala. Isso é um problema, assim, se É tu quando vejo. dominar o low-end, tu vai ter uma música com uma mix boa, propenso. Um dia, quando vejo, a gente faz uma live mais, tipo, mostrando o Ableton e Mais falando algumas produção coisas. mesmo. Aí ia ser muito show. Mais produção, isso é legal. Pois então, aqui ó, vamos mais uma pergunta aqui. Preciso tocar o que me pedirem ou sigo tocando meu set? Cara, isso aí eu diria o seguinte: Depende da festa também, né? Depende da festa, depende do que a pessoa vai te pedir, né? Porque não adianta o cara estar tocando ali seu guitarra ali. O cara vai chegar lá e vai pedir pra ele tocar um outro som, nada bom. Ou funk, já me pediram pra tocar funk, eu É, nunca muito toquei. festa funk. Sério? Sim. Cara. Não adianta. E como é que tu vai pegar e tocar um funk no meio de uma eletrônica? Faz Isso sentido. é pra Se for deixar. não. Só aquela pessoa vai ser agradada, daí o resto do pessoal que tá lá na festa que tá foi lá pra ouvir, né, uma eletrônica vai pensar tarefa. Né? O que está acontecendo? Às vezes até o conceito pode ser open format, tu tá fazendo a parte da eletrônica, mas daqui a pouco vem o cara, não, já entra com o funk, até Sim, o não, aí produtor. depende muito da festa. Né? É. Realmente. É, e até. Falando uma eletrônica, né? Um open format aí realmente. Né? Só que aí uma eletrônica, um funk, um sertanejo aí. É que eu ia dizer, tipo, também que até para estilos de eletrônica, festas diferentes, sabe? Tipo, por exemplo, não adianta você tocar sei lá, um prog numa carpibita da vida, alguma coisa assim, sabe? Tipo, que é mais tech house, ou bass, R&B, essas coisas assim. Tipo, Assim como não também. adianta tu chegar e tocar um tech house lá no meio da É, pode crer, galera. Open format, né? Tocar underground, É, assim, a galera vai nem entender que tá acontecendo. Tem que conhecer assim, as peças que tu vai tocar também, sabe? Então, é isso aí. Depende muito da situação. Não fugir muito daquilo que tu quer ser lembrado, mas também te adaptar um pouco, ser flexível, né? Isso aí. Tem outra pergunta aqui. Fala aí, bota aí. Arthur Decker Dávila, pro Vicente. Fala um pouco mais da tua trajetória e evolução na música e quando tu começou a se interessar profissionalmente. Olha só. Obrigado, Decker, pela pergunta aí. Um beijo pra ti. Cara, então, eu acho que desde que eu me conheço por gente, eu gosto de música eletrônica, de verdade, assim, eu não consigo lembrar. Eu acho que um momento, assim, que eu consigo lembrar que dá um estralo, assim, tipo, nossa, música eletrônica, que é isso? Eu quero saber mais, quero ir atrás, assim, foi quando eu. Minha irmã tinha sei lá, uma caixinha, um box em casa, assim, que era de CD. E ela tinha aquele Summer Electro Hits lá, e ela, sei lá qual que era da Electro Hits, ela botou E aí foi lá que eu conheci o Skrillex e o Avicii. Tinha Skrillex no Summer Electro Hits? Não, não sei, sei lá. Eu sei que eu conheci a Avicii, aí eu escutei que eu conheci depois, entendeu? Mas é que o Skrillex tava bombado, né? Sim. E aí, desde aí, meu mundo foi eletrônico, eu sempre curti tudo envolvendo isso e fui sempre atrás, assim, primeiro eu comecei DJ, fui atrás de tocar, né? Comecei a tocar nas festas, mas a minha pira sempre foi produzir, né? Criar os meus sons, fazer minhas músicas. E aí eu justamente parei de ir atrás de tocar em festa e atrás da carreira de DJ, justamente para ir atrás da produção musical e produzir, fazer meu som. E eu fiquei, tipo, bastante tempo produzindo sozinho, pesquisando no YouTube. Pesquisando vídeos, comecei com o FL Studio, depois fui pro Ableton quando eu fui na IMEC, depois de vários anos. Aí que eu. Daí a gente se achou, se quebrou a cabeça junto. Aí ele também fazendo a IMEC, mas a gente começou a fazer teatro pra ela. E aí desde a IMEC me deu um impulso bem grande na profissão, e aí eu fiz outros cursos EAD de produção musical. E continuo até hoje, né? Sempre tem coisa pra aprender, sempre tem coisa pra melhorar. E vamos adiante para sempre, né? Isso aí. Não tem fim. Vários projetos, coisas aí. Isso é uma coisa que o cara vem com isso e vai embora. Eu acho que depois que o cara entra assim, mais de cabeça, monta a música, independente do estilo, é uma coisa que, sei lá, é a vida do cara, assim, sabe? A música, né? Tipo, consome o cara demais, assim, positivamente, né? É a cachaça, como eu digo. É a nossa cachaça. Eu não consigo viver sem mais.
fazer música pra mim é tipo. Nossa, eu me acho ali quando sempre começo a fazer música. Um hobby, né? Pô, mais que hobby, na real, é tipo, sei lá, mano, se quando eu sento pra fazer um disco assim, eu me acho, tá ligado? É tipo, é um momento que, sei lá, eu desligo do mundo e sinto que eu sou mais eu possível, tá ligado? Fazendo o que eu gosto e fazendo, tipo, o meu som, tá ligado? Aham, e tem uma outra coisa, cara, que eu sinto também, que eu não sei, talvez, provavelmente você sente também, mas uma das melhores coisas pra mim, uma das coisas que mais me satisfazem na vida, só que me deixa realizar, assim. É chegar num ponto e fazer uma música assim que eu escuto e eu penso, nossa, é muito top. Eu acho que é um dos melhores sentimentos que tem. De tu fazer a música que pra ti. De tu fazer a música que eu curti muito. Eu curti a tua música, é um sentimento bem profundo, assim, porque a gente é acostumado a só curtir música de outros artistas, né? E aí chegar e fazer a nossa e pensar, nossa, eu fiz isso. É verdade, vai. É bom, muito bom. Eu diversas vezes quando faço acabo um remix ou tô fazendo uma música autoral, eu fico escutando ela direto, assim, porque eu realmente eu curto, assim, sabe, tipo, as músicas que eu faço. Ah, eu preciso aprender isso com vocês, então. Eu sou muito crítico. Vai, é muito bom, mano. Tipo assim, eu curto a música que eu tô fazendo, e ainda mais quando acaba a música, eu fico escutando. Por isso que depois do lançamento eu nem escuto mais, porque tem tanto a música que eu tô fazendo, tá ligado? Que depois eu Mas eu tenho música que eu nem lancei, tem música que eu nem lancei, cara, eu já não aguento mais ouvir. É muito difícil. E aí chega pra fazer, vai fazer todo mundo. Todo mundo tinha que lançar, eu já não aguento mais ouvir a música. É foda. Não, mas também é. Tem música até recente, tem música que eu pego e eu vou mexendo assim e é difícil às vezes. Mas eu também tô me policiando pra acabar mais as músicas, mas é. A gente tem um. Parece um medinho assim de dizer tá pronto. É, e às vezes a parte da produção é muito boa, mano. Tá ligado? Tipo, a parte que tu tá fazendo a música ali é tipo, uma trajetória muito boa, assim, sabe? Que daí quando tu. É tipo um filho que vai embora de casa, tá ligado? Quando tu acaba a música, tu para de fazer, eu tava curtindo demais fazer, tá ligado? Muito bem, vamos ver mais duas perguntas aqui, que a gente já tá. Estourando o nosso tempo. Quanto tempo a gente já foi uns 40 minutos. Pouco menos, né? Então, a gente procura terminar, não se estender muito para ficar pra não ficar muito cansativo, né? E aí a gente continua em outros dias. Como é o processo de criação de collab, o Vicente? Como é que é? Como é que é? Nosso collab. Nosso collab com o Cassaiu. Responde como é que é. Eu não sei como é que é. Acho que tem que ser bem organizado, assim, mas tem que ter data para acabar. Nossa, você, por exemplo, eu com o CBK aéreo a gente não finaliza. Eu e o Cris, a gente se conhece há, sei lá, quantos anos? Alguns já? Não, uns 4 anos. É, uns 4, 5 anos. E a gente já tá falando para fazer uma música junto. Desde o ano que a gente se conheceu e até hoje não saiu. Mesmo a nossa produção estando bem melhor, eu ainda não saiu. É. Sim. E nós também, né? Chegou ele mexendo uma música lá também. Opa, ela tava bem encaminhada, tipo, vai, não é pra ser. Não, essa vai sair, né? Essa vai sair logo. Nós vamos ter que melhorar mix, tem que achar mix do zero. Então agora que a gente já tá bem mais craque. Os caras deram uma música presa no meu prato e eu falei pra música. Não, vamos fazer. Eu curti esse, eu curti o vocal. Eu tava pirando ela. Tá pirando, né? Tá show de bola. Eu que dei pra trás. Mas é que na hora certa vai. Na hora certa vai, exatamente. Tudo a seu tempo, mas também não dá pra ficar no time, né? Nada dá certo na hora errada. Então, eu acredito que vamos como é o processo de criação do collab? Vamos fazer de conta então porque a gente fez uma collab. Vamos fazer de conta. Eu acredito que tem que ter negociação, muita negociação. Né? Não adianta, porque a gente não vai ficar 100% do tempo concordando com tudo. Tem que, né? Então tem que ter negociação. Tem que ter, ó, cara. Ah, isso aqui. É, tem que ter uma necessidade de que são dois produtores diferentes com dois estilos diferentes, entendeu? Isso. Tu vai fazer ali a base, por exemplo, eu tô com um projeto interessante, fiz ali, beleza, ele não tá pronto, não tá nada assim, mas ele tem ali a pouca estrutura da música, assim, aí eu mando pro Cristiano, assim, ô Cris, o que tu acha desse som?
sei lá, vamos usar um daí eu pego o ouvi e ele vai dizer, ó, esse baixo tá com muito... Cara, tu mexe, tá ligado? Aí ele vai e mexe, ele manda pra mim, aí eu... É, e aí tem, já tem coisas, tipo assim, ó, o cara não gostou de um timbre lá. Daí tu só me diz, né, ó, esse timbre aí realmente tá muito difícil pra mim digerir, dá pra gente tocar, e o cara vai negociando, né? Eu acho que tem que ser muito, tem que ter um processo aberto, assim. Os dois têm que estar bem abertos. Né, os dois ou mais, tem que já pegar bem aberto. É, tem que ensinar. Muitas vezes eu aprendi. Eu acho que desapego é pra fazer uma collab é a principal, né? Exatamente. Tipo, cara. E tem a questão pré-pandemia e pós-pandemia. Porque eu, por exemplo, tenho a experiência de ter feito uma Corregis, que a gente foi na IMEC, umas três vezes, assim, três dias, assim, que a gente ficou fazendo, que foi a primeira. Depois a gente se conheceu melhor no processo produtivo de cada um. E aí, durante a pandemia, agora a gente fez duas tracks. A distância, assim, fazia, mandava. Eu acho que a maioria dos artistas faz assim. Dá certo. Pessoal, dá pra fazer certo. Às vezes, eu acho que o melhor é não ir, tipo, tu ver a pessoa no estúdio com a pessoa, assim, tipo, viajar nas empresas. Ah, com certeza. Com certeza é melhor. Bem melhor. Assim. Cara, vamos falar rapidamente aqui, pra finalizar. Como escolher um nicho? Como escolher um nicho? Não é assim? O que eu diria? Eu diria o seguinte. Acha, encontra aqueles artistas que tu mais gosta. Provavelmente, possivelmente, tem alguma relação entre eles. Né? Procura entender mais o que é o gênero que eles se enquadram, né? Porque também a questão de gênero está bem difícil hoje. Tem muito gênero, às vezes tu bota um som. Por exemplo, se tu for ver o Beatport, que é uma referência, tu vai entrar lá na seção de Tech House. Vai ter um som que tu vai, os elementos assim, tu vai pensar que é um Future House. E no Future House vai ter som que tu vai dizer que é Deep House. Então, a questão do gênero tá um pouco difícil assim de dizer, né? Mas eu acho que essa coisa de pegar, sempre pegar de vários, né? E tirar um pouco de cada um, e acabei assim, eu, mais uma vez, aquela questão da produção, acho que se encaixa aqui também, né? Vamos dizer assim, um macro para falar em nicho de música. Então, entende um pouco mais da música dos teus artistas preferidos, né? Tenta entender se tem alguma relação entre eles, identificar semelhanças. Muitas vezes eles são totalmente diferentes, mas eles têm semelhança. Então, tu identificando a semelhança de cada um vai ser talvez a tua essência, né? Então. Não sei se está bem respondido a pergunta. Eu acho que também para começar é bom seguir assim, não seguir a pé da letra, mas tipo assim, tentar se encaixar num estilo mais ou menos assim que tá indo, assim, ou nem que tá bombando, mas só que, tipo, é bom tu ir atrás de um estilo, tá ligado? Não vir sendo com, tipo, tu tá começando com uma ideia completamente diferente, tá ligado? Porque às vezes muitas vezes nem a gravadora vai querer escutar, tá ligado? É muito. O som tem que ser. Ele tem que ser 80%, uns 80% do que já existe, que o pessoal tá acostumado, e 20% do novo. Se tu quer se inserir no mercado, sim. Mas, exatamente. Eu defendo muito tu trazer aquilo que tem dentro também. Também. O que eu ia falar é tu seguir esse caminho, né, do que tá rolando na cena. Mas e aí, tipo, cada vez mais colocando as duas coisas juntas, sabe? Uma coisa gradual, né? É que é esse negócio, né? Tu tem dois caminhos a seguir, né? Ou tu vai querer te inserir no mercado, e aí tu vai ter que fazer um pouco do jeito no mercado. Ou tu vai ter que fazer totalmente do teu jeito, né? Então, querendo se inserir no mercado, aí tem que ter esses 80% do que o mercado quer. E 20% do teu, e ele vai aumentando, sabe? Conforme vai criando o nome, vai aumentando, vai deixando vir a essência. Tem uma última pergunta aqui, fala, Jair Batista. Jair Batista. O que vocês acham? Vale a pena ser um artista independente ou vocês buscam conseguir um contrato com alguma gravadora? Estou falando mais sobre artistas em geral, mas acho que também vale para eletro. Minha opinião, eu gostei bastante dos resultados que eu tive independentes. Mais do que com os selos, né? Porque eu senti, claro, foi uma experiência para mim, mas eu senti quando eu fiz um lançamento próprio, eu fiz toda a pesquisa de todo. Eu pesquisei muita coisa, como melhorar o
como otimizar o resultado, né? Então eu fui atrás, descobri como funciona o Spotify, o YouTube, né? As plataformas, a internet em geral. Então eu acredito que fazer um lançamento independente é um bom caminho. Até porque a prova disso é que tem muitos artistas que eles ficam grandes independente. Isso já vem acontecendo há mais de 10 anos, né? Desde que a internet veio. A maioria, né? Começa a ficar famoso. Hoje em dia eu acredito que a maioria, né? De modo independente. E aí, no meio do caminho, uma hora todo mundo vai ficando conhecido. E aí tu engata numa label com um nome. Né? Porque tem que pensar, porque até a lei, tipo, até a lei escutar a tua música, até aprovar a tua música, sabe? Exatamente. Já passou. Eu tenho algumas músicas que eu enviei pra lei, mas eu não tô com saco de esperar 2 meses a resposta deles. Então as minhas próximas músicas eu quero lançar independente. Eu acho que é uma opinião minha, assim. Né? Não, eu acho que. Claro, a gente precisa das labels, né? Porque as labels tem, né? Não adianta, para se inserir no mercado, vai precisar, para se inserir de verdade, assim, com força, vai precisar de um selo grande, né? Ou a gente viraliza no TikTok e aí eles vêm atrás, né? É o caminho, são caminhos. Mas eu diria que... Mas lançar por uma label sempre é bom, em algum momento. É bom. A gente tem que ter todas as experiências. Né? É bom lançar por uma lei, não ter experiência de falar com eles, dizer que lançou por uma lei. E fora que dá bastante organização também, de certa forma, dentro de uma lei, sabe? Tipo, pra começar a fazer nome, assim, é bem bom lançar por lei também, né? Seguidor e tal. Então seria mais ou menos isso aí. Eu aprendi que todas as experiências são várias, mas eu escolheria o caminho da independente agora, que é o que, inclusive, eu vou continuar com a independente. E tu, Vicente, o que tu acha? Eu ainda não tive a oportunidade de lançar uma label, né? Mas tu vai lançar independente comigo. Vamos. Mas por enquanto eu só vou lançar independente, tá ligado? Mas tô tentando. Mas é isso aí, então. Acho que a gente... 48 agora. Falando em lançamento independente... Acho que a gente... Falando em lançamento independente, amanhã vai ser um remix meu aí. Confere lá. O Vicente tá fazendo um trabalho bravo. A famosa saída do forno. Então é isso aí. Agradeço a presença do grande amigo Vicente e do Rian. Eu que agradeço aí mais uma vez. Vamos fortalecer isso aí. Nos encontramos em breve, então, falando mais sobre música. A gente está buscando conteúdo para trazer aí, conteúdo interessante para todo mundo. Daqui a pouco sai uma live com um set bravo. A gente já está preparando aí, vai rolar. Tá, então agradecemos. Tocando ao vivo, de repente. Ao vivo. É assim, mas... Agradecemos muito todos que nos assistem. E para quem não conhece nosso trabalho, eu sou o Reg, ele é o Vicente Santana. E tem o Rio aqui fazendo suporte. Então, nos vemos por aí.